Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer, sabe o quê? Aventura gelatina colorida. Olha o que eu vou fazer. Tenho os meus bebê life, a minha geladeira da Frozen, o coisa de renas da Frozen, a gelatina e esses potes aqui. O pequeno, o médio e o grande. Agora, vamos começar? Vamos. Está pra frente. Fazer uma seca. Já apareceu. Vou colocar aqui na frente. Agora a gente vai começar com de abacaxi. Eu já abri os pacotinhos. Foi o de limão e o de abacaxi. Primeiro eu vou jogar a água aqui, essa desse. Agora eu deixei um pouquinho. Deixei só um pouquinho. Aí foi muito, mas eu deixei um pouquinho, magrinho. Parece... Agora, esse vai ficar lá embaixo. E agora de limão. Esse é desse daqui. Vou jogar. Foi um pouquinho de amarelo, mas tudo bem, né? Olha, tá ficando lindo. Pozinho branco. Deixei um pouquinho, tá vendo? Olha lá, gente. Deixei um pouquinho, magrinho. Agora eu vou deixar esse também lá embaixo. Eu já misturei os sabores, agora eu vou pegar o verde e colocar até aqui. Agora eu vou fechar aqui. Agora vamos esperar. Gente, eu acho que já tá pronto. Vamos ver? Tá muito. Aqui. Ó. Agora eu vou colocar o amarelo. Vou colocar na geladeira. Deixa eu misturar. Da espuma. Pronto. Eu acho que já tá pronto. Sapo curu. Gente, deu certo.
mais um. Agora vermelho. Tá quentinho. Sabe o que mais gosto? É de fazer o vermelho onde está o do mole. Tá muito legal, parece um arco-íris. Gente, eu acho que tá pronto. Vamos ver? Deu certo! Não tá igual mais uma água. Agora a gente vai pra lá. E vocês vão ver a minha surpresa. Tá tudo pronto, hein? Agora eu vou sentar. Agora eu vou tirar do copo e vou ver se dá certo. Deu quase certo, mas agora eu vou cortar pelo meio, olha. Ai! Abriu! Vou abrir por aqui. Abriu. Vou cortar pelo meio. Pegar uma pizza. Esse também vai pra lá, esse também vai pra lá. É isso! É igual um paraíso. Um paraíso da Elsa. E agora eu vou provar. Ah, tá gelado! Gente, ficou delicioso. Então, dá um like, se inscreve no canal e vai ter um monte de música e um monte de vídeo. Se inscreve aí, hein? Beijo!